Só. Dia pun dia mohon media sil. Orang dia pergi ke sil. Dia kelain. Dia awi lorong. Dia sejuk dia fikir. Aku rasa sensitif atau penting. Atau informasi atau kondisi pasang negara di luar disaster. Berat semana ini aku masih dia undi fikir. Atau dia sejuk dia fikir tu jadi binti fresh. Berat semana ini kan? Acontece nele, acontecimento nele acontece, né, desastre, balu nele, mas impacto vai a ter um malu balu vira lá com, total daros nele, registro e a tropação civil, né, vamos ter como cair tolo, mas ver, digamos Tene malu balu si kau, lakon dia, dengan rumah tos mengaiha, maybe, dia naik mati, lakon dia, ne, si orang Maria Gutierrez, oh iya le, 64 rams, berkali, dia menisper mer, ne, kontes tambah, aimo hanya rumah. Lakon dia, ia lakon dia, ne senior Alfred San Salsinya, ne mati nomor sida kane, kane narang jubitu Salsinya, ne bukan apa aku emergency, aku ini lemah aku si perusahaan sibil, ne dia si komando municipal, komando municipio Ermera, komando perusahaan sibil municipio Ermera nomor municipio local, poker de apoio emergência imediata. Informação mané de que foi o nome da pele. Cadê se remata, né? Cadê se remata? Cadê se remata? Sim, ida causa tambah ideia bocau, né? Tambah umat-umat tos, mas umainan, atau né, dari 64 né, la convida e a Hermera tamba a imono a minha mãe na igualdade e da macane apoio do banco mas a sanção será de macane apoio emergência apoio que das os colegas se os pessoas se viram autoridade do município da Hermera ou pouca apoio emergência né apoio emergência né mas puta aí tem não aí tem tudo aí já não ou seja e a desastre será mais resulta vítima para a convida mos e a incidente será mais menos apoio vacila e chegará apoio vacila também primeiro está muito com o ministério da saúde social no nosso fator local ser vai ir a marcar logo está estamos contribuindo vacila o apoio Kau baru nampak masih gawa, buka itu. Yang terjadi tu adalah sebab kondisemen tu disaster atau emak menggol lakuk bila ni, ni kausan itu selesai. Anin bor, halo, hai makmun. Sih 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 sih. Hai makmun signifikan ya tentunya. Anin bor. Ida kali ne umat tos maihan, dengan ini kan ne desa tren maju sinja, ida beli masuk sinja ni hal, tambah ita, ahi musim laut musim berpen, mungkin ita perasa ke ita, lalu kontrol lalu ita, ini beli ita, ne berkontesan sa, ida tambah ita ni hal, ida laut tambah ita, kondo ahi, ya merah ne tambah ahi bos, bos cerai ne orang orang musim. Acontecimentos estamos dando necessidade bom e ali carica mais ou menos além de ter vítimas que existem ainda tem vítima bacana
Depois que já está a aprovação de se catalisar,
de toda a presença, né? A fone de dentro, mas tem um plano para a distribuição, para que possa recuperar-se na condição de uma maneira restaurada. Direto, né? Do nível de cenário, mas a verificação é determinada. Está uma categoria, né? A topar, né? Tamanho ou não. Deve, né? Processo, mas... Vai ir a ser apoio à emergência, né? Depois de acontecimento, aqui que eu estou a fazer, será o levantamento, depois qual é a distribuição para apoio à emergência, vai ir com milhas também para o meio da cidade. Caso ele vai ir a mais uma vez com a colega da minha mata, né? E de a mata é bobo também, causa, né? Mas se isso não vive. Isso não vive, depois a loja mata, então, to ay han kumaneho depois na ito wala kurtan han ng motor kanya mula depois siya selo kasi wala ni siya meron tawo sa tamba klima agora pero tengku ya ano ang tawo siya na umane basic ay ay mo siya na mga bawas ng mga plates ang tawo ay ani po ku ay mo na niya tawo ida mat na usmat e keras mas evaku may ha se elas não viram lá atrás, depois para conseguir essa lobilha, nem mata. E da cena, o pânico toda. É bem, o problema, se ela não vai ficar troca disso. A nena morou aí? Não, uma é Raimundo. Uma é Raimundo. Índia também. Raimundo. Sim, sim. É o morou aí, assim. Nebe, ida nebe sa India ne, ita po emergencia, kado ne lao no, may bere preparasyon ne pamun, kado sa ilo tama tama sa pinalang 399 mas sa au diyan siya na ulo, la signifikat 399 tamo kaya parte ng preparasyon, tama rin po siya may po ay siya na verifika sa mga pari, at ida nebe ita bere kategori sa siya, kaya kategori ida nebe, at kamanda at kaga, may be Darus nebe mo nesa afetada né direito para ir à emergência e tá registro mas depois de ida né esse nove ida 399 a mente ou em normal né depois me disse a terceira categoria de né mira essa não é durante três dias depois o nos informa o outro a meus quatro pessoas que foram nele para ter terceira e tá outro para comunidade de ser, atuar do ano de disco no patio. E caricpele, la verdade, alô, uma de patio, nem muito tarde no disco. Caricança, e aí, um pouco outro, uma leve, um bici, e tem uma caric, me foram indo no patio, atuar dele, compreendo a autorização civil, e se parte com o pelo, pelo batista, aí, se né. A ti, e cozli, auto, meu se vivante, né, a ti, informa, lá. E tal, outro, tata, avan, esse esse o como tu foi ter na presidente da república algo ver algo diálogo quando vá algo diálogo quando vá assunto a primeira vez também também empata a proporção de filmes e já ia ia cana algo pensar no que tem no que é no que é tanto então por isso civil a boa boa tem a dizer cá qual é o mal a primeira vez já vamos ver participar presidente aí. Sendiri bermasa mana.